blog Overdub, aqui no site do Jornal Globo. Estou aqui no estande da Libor, que é a empresa que representa do país, no Brasil, a linha da TC Electronic e da TC Elecom. Aqui no stand a gente pode ver alguns pedais da TC Electronic, como o Nova Reverb, o Nova Delay, o Modulator, além de outros pedais da TC Elecom voltada para vocalistas, que eu já falei muito aqui no blog, que é Correct, o Double, o Create, o Harmony D e o Harmony M. Esse pedal aqui é muito interessante para os tecladistas que tocam na noite. Ele, você pode plugar o seu teclado nele que você vai conseguir vários efeitos, além de modulação igual o Harmony D para voz também. Ele dobra a voz e você pode cantar com a sua voz centralizada e mais uma voz aguda do lado esquerdo, uma voz mais grave do lado direito. E assim você incrementar não só estúdio como ao vivo também. É da TC Elecom, está aqui no evento da S, no stand da Libo. No que diz respeito aos racks da TC Electronic, aqui tem vários, como o D2, o Voice Pro, que eu já falei também no post que eu publiquei da Music Mass, é um grande rack para quem trabalha com voz. Do lado de cá, temos outros racks da TC Electronic, como o Power Core. Na verdade, esse equipamento aqui, ele roda plugins fora do computador, ou seja, alivia muito sobrecarga para quem está gravando. Ele tem chips DSP dentro deles que facilitam muito a gravação. Mais embaixo temos o D-Major, que é um processador de guitarra bastante vendido de eletrônica, bem interessante, bom produto, uma gama de efeitos. E acima o G-Force, também um processador de guitarra de última geração, tecnologia avançada, boa pedida para quem toca guitarra. Do outro lado do stand da Libor, temos uma mesa da Allen Heat, que se chama R16, é uma controladora de software. No caso aqui temos o Sonar aqui na tela, e essa mesa ela é indicada para quem tem um home studio, indicada para quem tem um estúdio de pequeno porte de produção e gravação musical. É uma boa pedida porque você consegue controlar vários softwares, além do Sonar, claro. E está aqui no Conda S, é a R16 da Alan Hitz. Para quem não conhece, daqui é o Rebel Head, um cabeçote de baixo fabricado pela TC. Ele é um pré e também tem um power, com alguns efeitos, como compressores. Muito bom para quem toca baixo. Equipamento legal, robusto e dá potência, né? Teu som de baixo.